Então escolheu, pode botar a boquinha, dá um golinho gostoso. Eu tenho alergia a kiwi. Tem alguma coisa de kiwi? Oh, não vai ter veneno, né? Se for cheddar, eu vou até aí, Teresa. Roda a vinheta! João! Bem-vindo a mais um Todos Tentam! Primeiro desafio solo! Tá com a mesma roupa? Putz, eu ia mudar de camiseta! Mas eu amo o Benfica. Melhor time do mundo. O desafio de hoje é muito simples, mas é muito difícil. São escolhas. Escolhas são difíceis, né? Tem que aceitar que a gente deixou de escolher todas as outras. O nome do desafio de hoje é Caixa Surpresa! Canudinhos. Eu vou ter que escolher qual que eu quero beber? Uhum, três vezes. Tem três chances de escolher uma coisa gostosa pra tomar. Meu Deus. É a mesma quantidade de chances de escolher uma coisa não ruim. Tão gostosa. Ai, não vou nem poder ver o que é. Não. Eu não gosto de palmito, azeitonas, tipo, tudo que tá em conserva, tudo que é de conserva, de vinagre, eu odeio. Dudu tá rindo, porque vai ter vinagre aqui. O que tu me disse hoje quando tu chegou aqui? Se tu me colocar cheddar nessa prova, eu vou te pegar na saída do estúdio. Eu vou falar, eu quero esse. Eu vou falar, tem certeza? E eu vou falar, tenho. É só dar uma chupadinha e já era. Ah, não pode espiar, não pode cheirar. Tem que escolher, botar a boca e chupar. Pode pensar. Pode analisar os canudos. Eu já tô vendo aqui que é uma obra de vocês colocar um canudinho mais alto, porque vocês são maquiavélicos. Eu quero esse aqui. É esse. Tem certeza? É esse? Tá certa disso? Ai, não sei, Tereza, eu não confio disso. Eu tô achando que é melhor eu ir no pequenininho. Esse? Esse aqui. Tem certeza? Pela cara que você fez, eu acho que não. Ah! Vou no outro, então. Vai lá! Chupa! Eu tenho medo! De boa. Não é nada demais. De boas. Suquinho de laranja, né? Suquinho de laranja! Não, tá tranquilo. Esse era o quê? Esse é o queridinho das blogueiras, gente. Azeite. Nossa senhora do céu. Ué? Um português falando isso? Eu tô achando que é melhor eu ir no pequenininho. Ah, é bom. É bom. Eu gosto muito de azeite de oliva. A coisa que não é tão comum a gente tomar, pode ser que as pessoas gostem, no caso o Greg. Jennifer Lopez disse que faz bem pra pele, né? Nesse caso, pra ti, os dois eram bons. Ai, gente, eu pensei errado de vocês. Bora então pra segunda caixa. Tempo. De um lado uma coisa gostosa, do outro uma coisa que depende. Pode ser gostosa se a pessoa gostar, ou pode ser ruim se a pessoa não gostar. 50% de chance. Tá, só piora? Só piora. Não sendo milkshake de salsicha, tá tudo certo. A probabilidade de eu escolher a mesma canudo é ruim, né? Vou escolher o outro canudo, não? Vai derrubar! Ah, tá, os dois são levinhos, não é nada pesado. Será que é bom? Será que é ruim? Olha pro canudo, o que que tu sente? O que que o teu coração diz? Escolhe, passa a energia. Senti, senti. E aí? É este. Qual? Esse? É. Tem certeza? Não, vai ser esse. Talvez eu fui nesse aqui e deu sorte. Eu acho que eu vou nesse. Ih, ele foi direto! É o quê? Eu não quero engolir, não. É uma coisa salgada. Mano do céu! O que, que é isso? Conserva de cebola! Meu, eu tinha escolhido certo. O outro era refri. Ah.
Refrigerante de cola. Posso tomar um gole? O gostinho de cebola fica no... Vai beijar hoje, Ana? Quer provar o outro pra ver o que que era? Ah, eu vou. Gente, tá uma delícia! É a água da cebola e conserva, menino. Nesse caso também os dois, tudo considerou bom. E o que é relativo, gente, né? Ah, foi leve. Você está pegando leve comigo. Lá vem ela. Terceira caixa. E a última caixa surpresa? Eu tô com muito medo agora. Traumatizou muito. Pode ser muito bom, pode ser ruim. Deixou na mesma altura o canudinho, né, Fernanda? Sente aí. Sente o que o teu coração tá dizendo. Vai com tudo. Tá preparada pra escolher? Tá meio que meio a meio teu dedo podre. Eu não sei, calma. Qual que escolhe? Eu vou desse aqui de novo. Tem certeza? E tá confiante? Tô. Sim. Então eu quero ver tu dar um golão. Vai com tudo. É o quê? Milkshake? Milkshake! Ah! Chocolatinho? Chocolatinho, milkshake! Nossa, que sorte! Sei lá, que veio um sabor assim muito forte, estranho. Meu, vai ter coisa aqui. Qual que tu escolhe? Vou aqui. Qual? Vou nesse. Vai nesse. O que que tu me disse hoje quando tu chegou aqui? Se tu me colocar cheddar nessa prova... Nesse aí, tem certeza? Eu vou nesse por causa da tua cara. É leite condensado? É cheddar! É cheddar? Vocês curaram o meu trauma de cheddar. Muito bem, Greginho. Tu foi muito bem. Olha, zero chato pra tomar. Muito obrigada pela participação. Obrigado eu, meu. Obrigado eu. E até o próximo desafio. Obrigada. Valeu, gente. Até. Tchau. Tchau.